Você sabe quanto que a economia cresceu no meu governo? Ela crescia em média 4%. Sabe quanto está crescendo no seu? Menos que 2%. Ou seja, crescia, e o Brasil, quando eu deixei a presidência, estava crescendo 7,5%. Eu vou lhe dar um dado para você pesquisar. Quando eu deixei a presidência, a indústria automobilística produzia 3 milhões e 700 mil carros. Hoje ela produz menos que 2 milhões de carros. Menos que 2 milhões, metade da produção de carros. Quando eu era presidente, a estimativa da indústria automobilística era chegar a 6 milhões de carros. Então, veja, nós estamos com a economia atrofiada, uma economia, sabe, que você fala que está bombando, só se for, sabe, no seu orçamento, porque para o povo não aparece esse crescimento da sua economia.